começando aqui mais uma reunião de pauta nessa quarta-feira, dia 16 de dezembro. E antes aí de apresentar o nosso convidado de hoje, lembrar os companheiros do Secadinhos de Sempre, né? Daqui, para ajudar a nossa TV a aumentar o seu alcance. Então, já confere aí se você curtiu esse link. Se você também já compartilhou nas suas redes sociais o link 24 horas da CLTV, divulgou aí para os seus amigos. E também, se você depois quiser divulgar o programa, a reunião de pauta de hoje, você pode procurar no acervo de vídeos do canal o programa separadamente. E você também pode aí contribuir financeiramente com o crescimento e fortalecimento da nossa imprensa. Pelo chat você pode contribuir com o Super Sticker, com o Super Chat, e também você pode garantir aí uma contribuição mensal para o canal da Causa Operária TV, tornando-se um membro. Então, esses são os jeitos aí de você contribuir para o fortalecimento da nossa imprensa, da CLTV, que é uma TV independente e revolucionária. Bem, dados aí os recados, eu sou Isadora Dias, apresentadora do Reunião de Pauta, e hoje nós temos dois convidados, o companheiro Henrique Arias, voltando aqui à nossa bancada. Muito bom dia, Henrique. Bom dia, companheiros do Reunião de Pauta, pessoal da Causa Operária TV, estamos aqui de volta por alguns dias para discutir as notícias da manhã. É isso aí, seja bem-vindo de volta por um tempinho aí. E também, às quartas-feiras, nós temos o convidado, o Vinícius Rodrigues, direto lá do Rio de Janeiro. Bom dia, Vinícius. Bom dia, Henrique. Bom dia a todos os companheiros e companheiras que estão nos assistindo. Estou de volta aqui a mais uma reunião de pauta. Espero que vocês estejam conseguindo me ouvir, se não, me avisem aí pelo chat. É isso. Estamos sim, Vinícius. Estou conseguindo por enquanto, né? Mas lá no Rio não chegou ainda a tecnologia conhecida como internet. Ou então nossos queridos governadores do Rio estão privatizando lá também, né? Tem que ver se os nossos camaradas do Rio de Janeiro vão ficar sem internet, sem energia elétrica, essas coisas, por causa da privatização, né? Exato. Bem, já o nosso tema aí de hoje, né, até tema aí com polêmico, vamos debater a questão aí do Bolsonaro reconhecer o seu novo dono, o presidente aí dos Estados Unidos. Mas antes disso, como sempre, né, nós atualizamos aí, fazemos um debate em relação à pandemia aqui no Brasil. E nós... Tem pandemia? Tem, Henrique. Apesar de não parecer de... os governantes aí agir como se agora a questão fosse só a vacina, que a gente não sabe nem vacina para quê, né? Se não, nem parece que tem pandemia, nem parece que tem uma doença circulando por aí. E que ontem matou 915 pessoas aqui no Brasil. Voltamos aí a registrar números parecidos com o pico da primeira onda, né? Mas, na verdade, acho que isso aqui é só porque não está dando mais para esconder, né, o número de mortes. A situação é muito grave. E aí, com essas 915 mortes, nós agora estamos com 182.854 óbitos. Quase aí 200 mil. A partir desses números apresentados pelo consórcio de imprensa, né? A gente, de verdade, nem sabe. Mas deduz aí, com certeza, que esse número seja maior. E números contaminados ontem, nas 24 horas, nós tivemos 44.849 novos casos confirmados. Somando, então, no Brasil, nós temos 6.974.258 diagnósticos de Covid-19. E, para destacar, nós temos alta aí em 18 estados e no Distrito Federal. Estamos tendo alta aí na média móvel de mortes. Então, de fato, né, situação muito crítica. E já colocando aqui uma questão da vacina, passo aí já para os companheiros comentarem outras questões, o Bolsonaro, ele está falando aí ele quer que os vacinados assinem um termo de responsabilidade. Então, ele fez a seguinte declaração, né? Tem gente que quer tomar, então toma. A responsabilidade é tua. Se der algum problema, aí espero que não dê, né? Mas se der algum problema, se o pessoal começar a ter alguma reação a as vacinas que
vão ser disponibilizadas, a pessoa assinou um termo de responsabilidade, então ela que se vire, né? Se ela tiver uma reação alérgica, se ela tiver qualquer problema com a vacina. Segundo aí o presidente golpista, problema da pessoa, né? Por que que ela quis se prevenir, né? Por que que ela quis acreditar no, nos governos, né? Tomar uma vacina que seria colocada como uma solução para a pandemia, né? Ela que se vire, né? Essa é a declaração do presidente Bolsonaro, que é uma declaração também porque tem toda a questão da vacina, né? A Anvisa está até liberando temporariamente a permissão da vacina. Então, pô, a gente, esse temporariamente é assim, vamos ver, né? Libera aí, se começar a dar muito problema, aí a gente tira, para de disponibilizar, né? Mas, de fato, aí vão, parece que os testes vão ser feitos no, quando estiver mesmo já aplicando as vacinas, né? Bem, comentários? Antes de falar sobre isso, eu acho que essa questão do Bolsonaro, mais importante de conclusão, é que mostra que essas vacinas, na verdade, não são confiáveis mesmo. Porque, tudo bem que existe a guerra política aí entre o Bolsonaro e o Dória, né? Para ver quem que vai conseguir ganhar eleitoralmente com a coisa, né? Mas se o presidente da República, né, por mais louco que ele seja, ele fala isso daqui porque alguma coisa ele sabe, né? Ele sabe que a vacina, por exemplo, do Dória, que é toda a imprensa está fazendo propaganda, ela é uma vacina que está sendo criada aí às pressas para que eles possam fazer propaganda em cima da vacina. Então, o Bolsonaro está, logicamente, jogando com esse problema político, né? Apostando aí nisso que é um fato mesmo. Ninguém, não dá para confiar cegamente na vacina. E aí, hoje eu estava ouvindo a rádio, né, Bandeirantes, e eles ficaram aí escandalizados com as declarações do Bolsonaro em relação à vacina, porque o Bolsonaro falou que não vai tomar e ponto final, né? Aí, o que que acontece? A imprensa golpista, que é a imprensa que dita o que você deve pensar, o que você deve fazer, eles se escandalizam com a colocação do Bolsonaro. Mas qual que deveria ser a nossa posição, né, em relação a isso? Eu acho que, como a gente, inclusive, viu na discussão de ontem da análise política, que teve no 247, nós devemos olhar isso daí com desconfiança também. Nós não devemos acreditar que o João Dória, que é um Bolsonaro do PSDB, está aí fazendo uma vacina que vai salvar a humanidade, que vai salvar o povo brasileiro, sendo que o Dória nem teste faz na população, né? Então, o Bolsonaro faz isso daí para atacar politicamente o Dória, o PSDB, mas nós devemos também ter a nossa posição independente aqui, porque o que a gente vê é que a esquerda, que é bem pensante, está seguindo igual cordeirinho que a imprensa está falando. Ai, vacina, que absurdo, Bolsonaro fazendo campanha de que não pode tomar vacina, meu Deus, o povo é muito burro, o povo segue o Bolsonaro. Então, mas e qual que é a política independente? Qual que é a política que a gente tem que ter? A gente tem que confiar cegamente no Dória, então? Lógico que não, né? Nós temos que apresentar uma posição que seja uma posição nossa, uma posição dos trabalhadores, do povo, da esquerda, né? E o Bolsonaro ao fazer isso daí, que é pura demagogia, ele é falastrão, ele fala um negócio hoje, amanhã alguém enquadra ele aí, ele já tá dando a bunda aí para tomar a vacina, para se apresentar como o primeiro a tomar a vacina, de repente ele compra a vacina dos Estados Unidos, que é tão duvidosa quanto a do Dória, daí para fazer demagogia com os norte-americanos, ele coloca a bunda aí ao vivo para ser o primeiro que vai tomar a vacina, não sei o quê. Aí todo mundo fica com cara de tacho. Não, a gente tem que ter uma política independente, né? De fato, essa vacina é um problema político. Eles estão correndo aí para fazer uma vacina que... Por que que a gente deveria confiar cegamente na vacina? Exato. Né? Então, eu acho que a principal conclusão desse debate, a principal coisa desse debate é isso, né? Nós devemos ter uma posição independente. A gente tem que olhar assim com suspeita, né? E denunciar o Bolsonaro, porque ele também... Na verdade, isso daqui é só pura
Ele não tá nem aí, Foi a né? conversa mole dele. Mas acho também importante destacar, né, a questão da posição da esquerda, é que o Bolsonaro ele é contrário aí à obrigatoriedade, assim como nós também somos, né? E aí o pessoal fica, ah, mas vocês estão sendo anticientista, vocês estão sendo antivacina, mas nós temos uma posição de que você não pode obrigar a população a tomar essa vacina, porque de fato a gente nem sabe aí, a gente vê que a vacina não é uma preocupação do Dória, não é uma preocupação do Bolsonaro, não é uma preocupação de ninguém. A preocupação dele de fato é política, uma disputa aí. O Dória já está querendo fazer, está usando da vacina para fazer a propaganda eleitoral dele de 2022. Então, assim, para ele, quanto antes liberar essa vacina para ele fortalecer a campanha de que ele é o cientista da direita, que ele é o consciente e tal, melhor. E aí você vai obrigar a população a tomar uma vacina que vem da mão de uma pessoa que está liderando no país, o estado dele está liderando o número de mortes? Como que o cara que deixou morrer 14 mil pessoas só aqui na cidade de São Paulo vai agora, nossa, ele está super preocupado aí em evitar as mortes com a vacina, ele quer vacinar todo mundo. Até falou, não, se você for de outro estado, vem aqui para São Paulo, você pode tomar a minha vacina e tal. Então, tipo, tem essa questão também de ser contra a população ser usada de fato como gado aí desses genocidas que, como colocado aqui, não estão nem aí para a questão mesmo de acabar com a pandemia, não matar mais pessoas. Exatamente. Ô Vinícius, e aí no Rio de Janeiro? Tem vacina? Na verdade, eu ia entrar não sobre a vacina, apesar de todas as nossas críticas, né? Claro que a gente defende a vacinação, né? A gente defende que tem uma vacina de qualidade para toda a população, que seja disponível a todos e que não seja obrigatório, né? Que seja uma campanha de um sistema de saúde público, com a vacina decente, que as pessoas querem uma vacina, né? Mas, apesar das pessoas desejarem uma vacina, temos uma notícia interessante, que os países imperialistas, eles estão estocando aí em massa a vacina e deixando os países pobres, como o Brasil, de fora aí do estoque de vacinas mundial. Então, tem países como a Inglaterra, o Canadá, que chegam aí a 6 vezes a população em número de vacinas. Ou seja, você... É um negócio meio de maluco, né? 2, 3 vezes e tal, mas o negócio chega a 6 vezes. E os países mais pobres têm aí com a expectativa de que vai ser vacinada 20% da população apenas. Os estoques aí de vacinas, eles foram atualmente 51% para os países imperialistas, que têm menos de 14% da população. Então você vê que apesar de todas as questões envolvidas, toda a disputa econômica e política, uma disputa trilionária, né? Você estima aí que sejam 20 bilhões de vacinas, então daria mais de um trilhão mais de trilhão de reais. Temos aí um comportamento tradicional do sistema capitalista, né? Você deixa aí os países atrasados com atraso de qualquer tipo de remédio, mesmo que sejam remédios ruins, né? Mesmo que sejam medicamentos ruins, nem medicamentos chegam, e os países imperialistas aí com o primeiro acesso aos medicamentos e segurando para provavelmente lucrar em cima disso no futuro, né? Temos a polêmica também da vacina russa, que apesar de não tá comprovado aí que é a melhor de todas, a gente vê que tem uma campanha grande contra essa vacina. A gente sabe que ela pode não ser a melhor, mas ela tem um custo-benefício melhor, né? Ela tem uma eficiência alta, um custo mais baixo, uma questão de que ela tem uma temperatura melhor aí para se armazenar. Então você vê que ela tem vários benefícios. Mesmo assim, ela é boicotada internacionalmente em prol aí dessas vacinas aí que, eu, sinceramente, é difícil de confiar nessa Pfizer, nessa indústria farmacêutica. Infelizmente, a gente está à mercê dessa indústria farmacêutica em geral, mas é uma das piores coisas que já existiu aí no capitalismo, né? É um negócio que lucra em base da morte, do assassinato das pessoas, da saúde, que você pega aí uma pessoa que tá para morrer e você fala, bom, me dá aí todo o seu dinheiro. Você vê, né, os Estados Unidos que não tem SUS, não tem sistema de saúde público, o cara vai no tem medo de, o cara é atropelado, tem medo de ser levado para o hospital, porque se ele for levado para o hospital, ele vai sair com uma conta de 1 milhão de dólares. Então, para ele é melhor quebrar a perna e cuidar em casa.
É um negócio de maluco. Isso é a indústria farmacêutica, né? Esse é o pessoal que tá controlando as vacinas. Então, realmente é uma coisa muito complicada aí de obrigar a população a fazer isso, né? Apesar de que a população tá louca por uma vacina, e se a vacina não tiver na mão da indústria farmacêutica, provavelmente ela chegaria mais rápido, chegaria com mais qualidade, né? É isso. Exato, tem até a questão da vacina de Cuba, né? Que né, os brasileiros acho que nem nos sonhos vão ter acesso a essa vacina, né? Depender aí do governo bolsonarista. Apesar aí de Cuba já ter anunciado que pretende auxiliar a vacinação de toda a América Latina, aqui no Brasil, acho que aí mesmo que não aceitariam a vacina, né, Henrique, de Cuba? É difícil, né? Eles não estão... Difícil, imagina. É, já que o negócio é uma guerra política, imagina o governo brasileiro e os governos golpistas da América Latina, de modo geral, tendo que dar o braço a torcer de que eles tiveram que ter a população aí vacinada pelos cubanos, né? Seria meio. E eu tendo a confiar mais numa vacina de Cuba, dado a prioridade que eles deram mesmo a combater a pandemia, né? Lá os números de contaminados, de mortes são baixíssimos, porque é um país que se preocupou mesmo em fazer uma prevenção, se preocupa mesmo com a população. Então pode ser que seja aí de fato uma vacina mais confiável, já que não faz parte aí dos monopólios, né, da indústria farmacêutica, que é uma coisa assim, como o companheiro Vinícius colocou, é uma coisa de louco, né? Você, de uma hora para outra, a esquerda fechar os olhos para tudo isso e confiar integralmente nesses monopólios que só pensam em dinheiro, sempre pensaram só em dinheiro. Imagina, de uma hora para outra você, não, o Dória, podemos confiar sim, ele está aí representando esses monopólios farmacêuticos que são confiáveis, que são super preocupados com a saúde mundial e tal. É uma loucura, né? É, e pior, né? A esquerda quer obrigar o pessoal a tomar vacina. Quer dizer, vão lá pegar o cara pelo braço, amarrar ele e obrigar o cara a tomar vacina. Então, não é só que, assim, nesse sentido, se o pessoal da esquerda pequeno burguesa confia no Dória, eles têm direito de confiar no Dória, pode confiar no Dória. Ao obrigar a população a tomar uma vacina, aí já é demais, né? Por que não? Convence então o povo, né? Convence o pessoal de que tem que. Que a vacina é confiável, etc e tal. Por que obrigar o pessoal a tomar vacina? E quem vai obrigar? Vai ser o João Dória que vai colocar a PM do Dória para obrigar o pessoal a tomar vacina? Ou vai ser a Força Nacional de Segurança do Bolsonaro que vai obrigar o pessoal a tomar vacina? Quem que eles querem que obrigue? Quem que eles vão fazer? Porque, logicamente, não vai ser o Marcelo Freixo nem o Guilherme Boulos que vai obrigar ninguém a tomar vacina, porque eles não são de nada, né? Então, quem vai ser esses governos aí que agora estão colocando a culpa no povo novamente pela contaminação do coronavírus, né? Os governos que fizeram a pandemia sumir magicamente durante as eleições e agora, depois de toda a palhaçada do Fique em Casa, agora é assim, não, ninguém tem coragem de fechar mais nada, né? O Fique em Casa agora, antes já era uma farsa, agora é só discurso mesmo, porque não tem como que você vai ficar em casa se está tudo aberto, né? Mas eles estão colocando a culpa no povo, é que o povo vai fazer festa de Natal, vai fazer festa de Réveillon, vai para praia, bebe, em cidades aí, por exemplo, no Paraná, eles baixaram a lei de que você não pode beber nem dentro da sua casa. Ah, e Porque tem eles. também o limite de pessoas aqui em São Paulo, até mesmo as festas particulares entre a família tem que ter no máximo até 10 pessoas e não pode ter não pode, os idosos não podem participar. Então imagina, a polícia aí vai bater de porta em porta para ver se os idosos estão devidamente fechados, Trancados. trancafiados no quarto isolado de toda a família e tem só até 10 pessoas. Na casa. Aí, se não tiver, se tiver mais do que 10 pessoas, eu consigo ver facilmente a polícia metendo o cacete, batendo em todo mundo, jogando gás de pimenta nas pessoas dentro da sua própria casa, para aí seguir aí as regras colocadas pelo cientista, pelo super-herói da pandemia, o João Dória, né? Pode ter certeza que vai acontecer muita coisa assim nas festas de Natal, eles Ah. vão invadir a casa de. Mas não vai ser na casa de classe média, A vai gente ser noticiou isso. periferia. Pode falar, Vinícius. Foi noticiado aqui na reunião de pauta na semana passada, quando eu participei, ou na retrasada, um PM atirando numa aglomeração, né? Atirando em pessoas que estavam num bar. O PM foi lá e, para salvar a vida das pessoas, deu um tiro nas pessoas.
Que é assim que funciona a PM, né? Ele obera, qualquer coisa que ele faz é na base do tiro. Então, até quando é pra tentar supostamente salvar a vida das pessoas, ele deu um tiro. Então, se vocês quiserem dar uma olhada, procurar não sei se foi no Maranhão ou procurem aí uma reunião de pauta na última semana, na última quarta ou da penúltima quarta. Acho que foi na última quarta que eu participei também, né, Vinícius? Acho que foi aquela. É, Provavelmente. realmente. A polícia só sabe atirar, né? Para salvar vidas, atire. É, a gente já tinha, no começo da pandemia a gente fez a discussão na questão do lockdown, que era também nesse mesmo sentido, né? Eles queriam impor o lockdown à base da força, e aí a gente via, né, que a polícia aí foi colocada para fazer isso, então para mostrar a preocupação que eles têm com o bem-estar da população, eles chegam atirando, chegam batendo, machucando as pessoas, porque eles estão de fato preocupados aí em manter a pessoa saudável, viva. A gente vê toda essa preocupação da polícia. Bem, podemos continuar Vamos lá. aqui. Eu vou aproveitar antes a gente passar para o tema central. Desejar um bom dia para o pessoal que já está aqui nos acompanhando, a companheira Angelina Dias, Renato Diniz, Arthur Freitas, José Cláudio Cabral, bom dia, companheiros. Sou eu, perfil sou eu também está aqui desejando um bom dia. Quem mais? Walter dos Santos Vargas, dessa vez eu consigo, Arthur Freitas, companheira Maria Ângela Abduque, Abduche, Adriano Teixeira. E eu já faço aí uma convocação para o pessoal que está no chat a se inscrever na Universidade Marxista. Quero que todos aí a nossa audiência fiel aqui do Reunião de Pauta acompanhe a nossa Universidade Marxista, o curso sobre o stalinismo que vai acontecer aí durante janeiro e fevereiro. Um curso aí importantíssimo para entender, né, o que foi o stalinismo. A gente vê aí o tema surgindo na esquerda e tem muitos mitos, muita confusão relacionado a esse momento, né, do movimento operário. Então, esse curso que vai ser ministrado pelo companheiro Rui Costa Pimenta, 40 horas aí de apresentação com um militante aí de mais de 40 anos de atividade política, conhecedor da teoria marxista. Então, vai ser um curso aí bem esclarecedor. Teremos duas aulas por semana durante as noites de terça e quinta-feira. Para a gente aí acompanhar o curso, vai ser as aulas online. Você faz a sua inscrição, onde também você vai ter acesso a todo o material de apoio, no site universidademarxista.pco.org.br. E a inscrição está só R$ 100, que assim, é um valor simbólico, dado aí toda a riqueza do material que vai ser apresentado, das exposições. Então, vale muito a pena, se inscreva e participe conosco da nossa 46ª Universidade, uma atividade aí super tradicional do partido e uma das únicas atividades nesse sentido dentro da esquerda. É isso Acrescentar mais aí. uma coisa, Henrique? Não, acho que fica o convite. Entra lá em universidademarxista.pco.org.br para se inscrever. Imperdível esse tema do stalinismo com o companheiro Rui. Tema atual e, ao mesmo tempo, muito importante do ponto de vista teórico, né? Para o debate aí, para todos que querem se aprofundar no conhecimento do marxismo. Acho que é isso. Bem, continua já, você coloca aí Qual o o tema? debate principal Ah, é? do cachorrinho Ah, Bolsonaro. então, é o seguinte, esse título que a gente colocou, ele é inspirado no nosso companheiro Jota Camelo. Ontem eu até comentei no resumo do dia que quando o Jota Camelo fez uma postagem, né, quando o Biden ganhou, falando que era natural que o Bolsonaro não tivesse reconhecido ainda o Joe Biden, porque o cachorro demora um pouco para reconhecer o novo dono, né? E finalmente, depois de farejar um pouquinho, cheirar, virar um pouquinho para lá, virar um pouquinho para lá, se esfregar um pouquinho ali, ele criou confiança e decidiu reconhecer o novo dono dele, o Joe Biden. E o Bolsonaro falou: não, vamos lá, esse país, vamos lutar pela democracia para todos os povos. E aí fez aquela postagem, né, reconhecendo o Joe Biden, falando que os Estados Unidos, ele sabe que os Estados Unidos é um país pragmático, então eles vão estabelecer atividades em comum, porque com o Trump foi muito bom,
com o Trump, eles puderam retirar a imagem que o Brasil tem, só ataca os Estados Unidos. Todos os governos até agora só chamavam os norte-americanos de imperialistas, mas agora, com o Trump, eles foram super cordiais, etc. Tá já mostrando que realmente, né, o cachorrinho vai se arrastar aí para o Biden, né, pisar à vontade. Na verdade, ele vai pisar no Bolsonaro, mas quem vai levar o pisão de verdade vai ser o povo brasileiro, como sempre, né? Mas aí tem uns debates. Isso daí, assim, não é grande coisa. É isso, né? Bolsonaro se curvando aí ao novo dono do mundo, o Joe Biden, né? Como ele é um aliado político do Trump, ele estava esperando a definição, né, das eleições, porque havia realmente, embora a imprensa golpista ficou falando que só o Bolsonaro não tinha reconhecido ainda, e o ditador da Coreia do Norte, porque o Bolsonaro não é ditador, só o Kim Jong-un é ditador. Depois a gente vai falar disso, né? Mas aí, só o Bolsonaro não tinha reconhecido, o Trump só estava esperneando. Não, não é bem assim. O Trump estava esperneando porque, logicamente, a eleição, como toda eleição desse regime imperialista, né, ela obviamente é fraudada. Por isso que o Trump estava esperneando, porque ele não é, porque o Trump não é trouxa, igual o pessoal da esquerda pequeno burguês. Ele é um capitalista que não quer perder, né, e entregar assim de graça o negócio. Então o Bolsonaro, como aliado dele, estava aguardando, naturalmente, a definição, uma maior definição da coisa. Uma vez que foi definida, ele reconheceu aí e se mostrou à disposição para se tornar o capacho do Joe Biden também. É, acho que é bem isso mesmo, né? É, ele estava aí esperando, né? E eu acho que já está entrando aí no debate da declaração do Freixo, né? Porque eu acho que o Bolsonaro viu aí, Tem né? print? Tem print? Que a esquerda estava muito preocupada. Ele falou assim: não, eu vou aqui reconhecer mesmo o Biden, né? Que até o Freixo está me considerando aí um democrata, considero o Biden democrata, né? Olha lá, a declaração do Marcelo Freixo. Até o momento, apenas Bolsonaro e o ditador da Coreia do Norte, Kim Jong-un, não reconheceram a vitória de Biden. Qualquer semelhança não é mera coincidência. Olha só, aí ele está fazendo uma frente ampla aí com o João Amoedo para o Bolsonaro declarar aí, né, apoio ao democratíssimo João Biden. E aí o João Amoedo também fez aí, né, uma declaração. Países que ainda não reconheceram a vitória de Joe Biden. Brasil e Coreia do Norte. Olha só que pessoal preocupado aí em servir aí ao novo presidente dos Estados Unidos. É uma coisa assim de louco, né? A esquerda saiu até recentemente uma declaração do Rui, né? Que a esquerda, em vez de ficar falando aí da democracia da Venezuela, que eles também falam, né? Alguns setores aí. Falam que considera de fato a Venezuela como uma ditadura. Agora também vê aí que eles consideram a Coreia do Norte como uma ditadura. E aí eles não estão preocupados com a ditadura que a gente vê se desenvolvendo aqui no Brasil, né? Inclusive eles querem contribuir com essa ditadura. São a favor da intervenção das polícias nas comunidades. O Marcelo Freixo fez até campanha aí em torno disso. São a favor de amarrar o povo para tomar a vacina confiável do Dória. Enfim, inúmeras aí atitudes de um regime ditatorial. E Bolsonaro aí não, ninguém né, coloca, né, como ditador. Inclusive o pessoal aí corre para dar parabenizar, desejar sorte, como fez o Guilherme Boulos ao Covas, né? Foi lá e desejou, parabenizou, desejou boa sorte, né? Mas aí quem é onde a ditadura é na Coreia do Norte, na Venezuela, não aqui no Brasil. Nem nos Estados Unidos, né? Estados Unidos também é super Não, tudo democrático. Lá democracia. não morreu 300 mil pessoas de coronavírus. Lá também não tem uma polícia matando os negros na rua, assim como aqui no Brasil. Lá não tem nada disso. É super tranquilo, né? É gente Justamente. que a Venezuela aí que é muito complicado, Coreia do Norte. Temos aí que se preocupar com esses países. É interessante essa declaração do Freixo, que mais uma vez mostra como o Freixo é um representante. Já nessa altura ele é nitidamente um político burguês, né? Porque ele tem a mesma, exatamente a mesma posição, por exemplo, da Rede Globo, da imprensa em geral, golpista, Folha de São Paulo. Eu acabei de ouvir que na Band News, que é um negócio assim loucamente golpista,
Que justamente a Coreia do Norte é a ditadura da Coreia do Norte, que o Bolsonaro até então era o único que não tinha reconhecido a eleição junto com a ditadura da Coreia do Norte. Aí o Freixo fala exatamente a mesma coisa. Já tinha o Boulos falado que a Venezuela não é exemplo de democracia, mas é o Boulos, ele é mais ensaboado. O Marcelo Freixo, que já é mais antigo na arte da política burguesa, né, já foi apoiado. O Boulos foi apoiado pela Globo, pela Folha de São Paulo, essas eleições, né? O Freixo já foi apoiado nas eleições passadas, então ele tem mais tempo aí de ligações com a burguesia. Então ele repete exatamente como a burguesia diz, a ditadura da Coreia do Norte, né? É a mesma posição da direita e tudo mais, e mostra também assim que ele quer se parecer mesmo um político, é o cara bem pensante, né? Ele quer se mostrar para a burguesia, para o imperialismo, como sendo uma pessoa confiável. Olha só, não só eu exijo do presidente Bolsonaro que ele reconheça o Joe Biden, a democracia norte-americana, mas também eu considero a Coreia do Norte uma ditadura, assim como vocês e tal. Essa é a política do PSOL, né? Que vem se aprofundando cada vez mais, né? O PSOL, ele vem aí nessa política direitista já há bastante tempo e vem cada vez mais, como eles vão cada vez mais se adaptando à burguesia, eles vão se aprofundando na política direitista, porque eles vão querendo, né, seguir exatamente o que a burguesia diz. Então, agora já é a ditadura da Coreia do Norte, mas também o Bolsonaro, apesar do Freixo dizer que não gosta do Bolsonaro, ele também não chama o Brasil de ditadura, né? Então também tem que ver isso. Do mesmo jeito que a Venezuela não é exemplo de democracia, mas as eleições brasileiras, pra você falar que foi fraude, não pode. Não precisa É nem falar que foi conspiração, né? antidemocrático. Não precisa falar que foi antidemocrático, que é uma ditadura golpista que controla as eleições, etc. Não pode nem falar que foi fraude. Né? Que aí já, não, nossa, imagina falar isso, que irresponsabilidade falar que Vocês estão parecendo eleições brasileiras. bolsonarista. É, nossa. Mas e só para, eu acho que o companheiro Vinícius está com um probleminha para se conectar. Não sei se ele já Tem um super conseguiu. sticker aqui. Ah, então. Eu posso tentar falar. Não sei se Aí, ele vai conseguir. a gente tá ouvindo. Vinícius, eu até ia falar para você comentar, né, que Bom. o Paes, que ia acabar com o bolsonarismo, ele estava já de reuniãozinha com o Bolsonaro. O prefeito aqui do Rio de Janeiro, eleito com o apoio da esquerda, de uma forma vergonhosa, né? Ele já. No dia seguinte ele já foi falar com o Bolsonaro por telefone. E aí deu o quê agora? 2 semanas? Ele já foi para Brasília, falar, ter uma conversa com o presidente fascista, e eu acho que uma década dele é o suficiente para você ter uma ideia, né? Ele falou assim: foi uma conversa muito agradável, muito gentil. Disse ao presidente que ele no Rio contava com um parceiro institucional, no sentido que o Brasil avançasse e a cidade também avançasse. Então você vê aí a postura do prefeito eleito aqui, Eduardo Paes, que não tem. Não sei, acho que não consigo entender de onde o pessoal imaginou que existiria algum tipo de combatividade ao bolsonarismo, né? As pessoas aqui no Rio de Janeiro estavam falando que era Crivella, impossível, ele é um bolsonarista, o Freixo é um Freixo. Olha só o ato falho. O Paes é um candidato aí que lutar contra a extrema-direita, e você vê o que acontece, né? E ele ainda pagou de malandrão e ainda tapou a população, falando: não, a gente não pode fingir que vai fazer um isolamento, que vai dar as coisas que a população não vai, de fato, fechar. A gente não vai fazer que nem agora, que a gente finge que fecha e a população finge que não vai. Que é uma coisa completamente absurda, né? Você tá sendo um malandro, né? Que é o perfil do país, para mostrar que a política não existe política de combate ao Covid atualmente e que ele também não vai fazer nada, né? Vai manter aí como é de se esperar, porque apesar da oposição louca aí que a esquerda fica no burguês enxerga entre o Bolsonaro e o DEM e o Dória, você vê que a política deles é a mesma, né? Você vê
política de não fazer nada em relação ao Covid, de ficar falando que foi uma conversa gentil, que foi uma conversa agradável, e no final são a mesma coisa. Tanto que a nossa política principal tem que ser contra todos os setores da burguesia, né? Contra todos os golpistas, seja o Rodrigo Maia, seja o Eduardo Paes, seja o Crivella, seja o Bolsonaro, de mobilização aí contra todos esses setores em defesa de uma luta aí só com a esquerda, né? Principalmente em defesa do ex-presidente Lula, que é de fato o candidato que polariza com esses setores aí. Até porque vamos ver se vão aprender agora, né? Que o DEM, de forma alguma, é uma oposição ao Bolsonaro. Já estava muito claro, e está mais claro ainda agora com essa conversa amigável do Eduardo Paes em Brasília, com o presidente fascista. É, foi muito bom, né? Eu acho muito interessante, muito importante que o Paes tenha dito para o Bolsonaro que eles são uns amigos, aliados institucionais. Uma maravilha isso daí, porque isso garante a democracia no Brasil, a sustentação desse regime político tão democrático, tão exemplar, que é o regime político brasileiro, né? Com o apoio da esquerda. Sempre, né? Com o apoio da esquerda. Democracia é isso, é você colocar aí um paz para ele abrir, como ele disse, abrir as portas e tudo mais para o Bolsonaro. E isso sim, né? Isso o Freixo aprova, né? Porque o Freixo aí apoiou o Eduardo Paes e tal. É, o Vinícius falou que, quem sabe, talvez a esquerda não aprenda, né, com isso daí, que o DEM não é um partido democrático, não, um partido, não é mal menor, etc. e tal. Mas pelo jeito eles não vão aprender, porque tem esse debate da presidência da Câmara, que a esquerda tende aí a apoiar justamente o DEM, ou o candidato do DEM, o candidato do Rodrigo Maia, já que o Rodrigo Maia não vai poder se. Recandidatar, reeleger, né? Se candidatar à reeleição, perdão, ele vai indicar um candidato dele e há aí uma articulação para que a esquerda apoie o candidato do DEM, o candidato do Rodrigo Maia. É uma pressão. Setores da esquerda, da dita esquerda, né? Que na verdade não é a esquerda, o PDT já anunciou que vai apoiar o candidato do Maia, né? Existe um setor do PT que é o setor aí mais defensor da frente ampla, que defende também apoiar o candidato do Maia. O PSOL não falou nada ainda, mas com essas posições aí a gente não deveria achar estranho que eles poderiam apoiar o candidato do Maia, pelo contrário, é muito plausível, inclusive, vamos ver. Inclusive, se não me engano, não sei se eu estou confundindo as notícias aqui, mas o próprio PSOL se reuniu com o Rodrigo Maia para conversar. Tudo bem, conversar, né? Não tem nada a ver. Foram conversar lá sobre essa questão. Mas esse debate da presidência da Câmara é muito interessante, porque mostra aonde vai a política do mal menor. Nas eleições era assim, vota no Eduardo Paes, porque é o mal menor contra o Crivella. Aí o Eduardo Paes vai lá e se esfrega no Bolsonaro. Aí agora, mas aí alguém poderia dizer assim, não, mas é a prefeitura do Rio, meu Deus, a população do Rio vai sofrer tanto com Marcelo Crivella, temos que derrotar o bolsonarismo. Mas na Câmara dos Deputados, no final das contas, essa política do mal menor, ela é meramente uma política aí para ir atrás de cargos, né? Porque no final das contas, se ganhar o Arthur Lira, que é o candidato do Bolsonaro, e ganhar o candidato Rodrigo Maia, vai mudar o quê exatamente? O que vai mudar? Se é um problema aí de saber quem que vai passar com mais facilidade os ataques contra o povo. E também, vamos falar a verdade, quem passou com maior facilidade até agora os ataques contra o povo foi o Rodrigo Maia, né? É o Rodrigo Maia que sentou em cima aí das dezenas de pedidos de impeachment que tem contra o Bolsonaro. E quando chegava ali alguma coisa, temos isso aqui que essa lei, vamos passar essa lei aqui que exige que o trabalhador venda seu braço esquerdo para o patrão em troca de ganhar um centavo por semana. Aí o Rodrigo Maia, opa, maravilha, vamos articular aqui a votação para Mas ele aprovar fazia isso essa importante chorando, falando lei assim. aqui, porque essa lei vai beneficiar toda a sociedade civil, o trabalhador não precisa dos dois braços, ele pode cortar um dos braços e entregar para o patrão, porque existe uma crise da pandemia, é preciso
Isso daí ele fez assim na maior facilidade. Então, qual que é a diferença do Arthur Lira para o candidato do Rodrigo Maia? Isso também faz com que uma parte do próprio PT esteja sondando apoiar o próprio candidato do Bolsonaro, o Arthur Lira. Quer dizer, porque assim, também entra a discussão do mal menor. Bom, apoia, sei lá, apoia quem dá mais aí, não sei, Mas você né? não pode, não? Você não pode ter uma política independente, denunciar os dois? Não pode. Pode, claro. É o que deveria ser feito do ponto Mas. de vista da política parlamentar. Do ponto de vista da política do PT, que é uma política parlamentar, né? O que deveria ser feito da esquerda em geral, né? É lançar um candidato próprio, um candidato que denunciasse o que está acontecendo, né? Que mostrasse o golpe o golpe de Estado, revelasse aí que o Rodrigo Maia, que os dois estão aí aliados para sustentar o governo Bolsonaro e para atacar a população, né? Inclusive, como se trata aqui de um problema de constituição aí de uma bancada, se o PT tendo a maior bancada do Congresso, uma candidatura da esquerda liderada pelo PT seria uma candidatura forte. Não sei, poderia não ganhar, mas isso daí mudaria toda a correlação de forças dentro do Congresso. São 500 deputados. Se eles lançam uma candidatura à parte, eles vão conseguir, inclusive, do ponto de vista parlamentar, obrigar que determinados setores da direita tomem uma posição X, Y, Z. Mas se eles ficarem totalmente a reboque da direita, bom, é isso que a direita quer. Siga exatamente o que a direita golpista está dizendo, né? E aí não tem nenhuma política independente. Então, isso daí como se diz, é o aprofundamento da política do mal menor, né? Antes era assim, vamos votar no Eduardo Paes, no bolsonarista menor e tal, porque os bolsonaristas são horríveis, a população vai sofrer tanto, etc e tal. Não, é mentira, o Eduardo Paes foi lá se esfregar no No Bolsonaro. Bolsonaro. E a população do Rio vai parar de morrer na mão da polícia por causa do Eduardo Paes? Lógico que não, se bobear vai piorar, né? Agora, na Câmara dos Deputados, faz menos sentido ainda a política do mal menor, mas como se trata aí também de manobras parlamentares, de gabinete, etc e tal, eles estão aí nessa política, o que é uma desmoralização para a esquerda. O único resultado que a esquerda vai ter é se desmoralizar ainda mais diante da população, né? E fortalecer o centrão, né? A tendência é fortalecer o centrão, né? Essa política é para fortalecer o centrão, que na verdade também apoia aí a política do Bolsonaro. E a gente tem que ter colocado, né? Se o centrão aí fosse escolher entre um candidato de esquerda mesmo, como o Lula, e o Bolsonaro, com certeza aí eles fariam igual fizeram em 2018, apoiariam o Bolsonaro. E aí você está fortalecendo de qualquer maneira, fortalecendo o bolsonarismo, fortalecendo o aprofundamento de uma ditadura, de um regime que ataque mais os trabalhadores, né? Então, de fato, não ter uma política independente só fortalece esses setores que não vão à esquerda de maneira alguma, maneira nenhuma. Bem, não sei se o Vinícius tem algum comentário sobre esse tema. Nós também já precisamos encerrar aí o programa, então eu passo para ele, se quiser acrescentar mais algum comentário, e se despedir da reunião de pauta de hoje. Eu vou comentar sobre esse tema e não sei se tem mais fotos também da produção. É porque o companheiro Henrique falou que a gente queria se desmoralizar, né? Você vê que a desmoralização vem rápido. Porque aqui no Rio de Janeiro, um setor grande aí que é o dos camelôs, já começou a ser atacado pelo PAI, né? Pelo DEM. Ele já falou que vai armar a Guarda Municipal, já falou que vai regulamentar os camelôs e rapidamente já se teve uma manifestação aí. Uma companheira do Comitê Fora Bolsonaro aqui do Rio de Janeiro mandou as fotos. Dá pra passar bem rápido aí, só para o pessoal ter uma noção de como foi. Cerca de 80 trabalhadores camelôs aí, a repressão da Guarda Municipal, que é o maior inimigo dos camelôs, que agride os camelôs, rouba mercadoria, pega dinheiro dos camelôs, esse tipo de coisa, né? Rouba os camelôs. E eles já estão se manifestando aqui no Rio de Janeiro contra a política do DEM, contra a política do PAS. É isso que a esquerda vai conseguir, né? Ficar desmoralizado com os trabalhadores apoiando esses ultradireitistas que só atacam o povo. Então você vê aí a manifestação dos camelôs. Essa aí eles estão
Então, foi uma coisa meio espontânea. Esperamos que o negócio se organize e que a gente consiga participar das próximas manifestações, mobilizar aí os trabalhadores contra o país, contra o Bolsonaro e contra o governador Cláudio Castro, três inimigos três golpistas inimigos da classe trabalhadora brasileira do Rio de Janeiro. Mas é isso, vou me despedir aqui, vou aproveitar para convidar mais uma vez para a Universidade Marxista, que vai ser muito bom o curso sobre estalinismo. Se inscrevam, procurem aí escrever no nosso curso sobre estalinismo, que vai ser à distância esse ano, então qualquer um que quiser fazer, consegue fazer. Vou agradecer a todos que nos assistiram, e até a semana que vem. É isso aí. Obrigado, Vinícius. Nos vemos na próxima quarta-feira. Você falou sobre o chique da Maria Angela Biduche? Não, mas acho que não. Mas Tá, muito então. obrigado pelos prestígios. Eu tive a impressão que você comentou. Muito obrigada, companheira, pela sua contribuição. Faça como ela, que sempre está aqui acompanhando, comentando no Superchat. No chat também contribua com o Superchico, com o Superchat. E a companheira também, ela é membro aqui do nosso canal. Então, aí. Faça como ela. E agradecer, então, ao companheiro Henrique, que participou conosco hoje. Você volta amanhã, Amanhã acho que eu tô de volta também. Eu tô negociando com a produção aqui. né? Produção. Tá. Você tá fazendo. Você tá difícil, Produção. né, negociação? Tá difícil. Vamos ver se a produção me convence. Tá. Mas vou ver se eu conseguir algum cargo também na Câmara dos Deputados aí, com essas articulações, quem sabe também. Aí eu Você vai ter que nos me abandonar. convenço mais facilmente. Ah, então tá bem. A produção tivesse poder aí pra gente apoiar o Rodrigo Maia, né? Amanhã, sabe o que a gente devia falar? Devia falar do Bolsonaro estatista, porque hoje eu ouvi também uma discussão dessa direita tradicional, dessa direita civilizada, pressionando o Bolsonaro porque ele não privatizou nada. E eu acho que é interessante também, tem muito a ver com essa discussão sobre a direita, o mal menor, né? Mas é isso, fica o gostinho para amanhã. É isso aí, então voltamos amanhã a partir das 9. Agradecer aos companheiros que nos acompanharam. Continue aqui ligadinho na CLTV. Terminando a reunião de pauta, começa a Universidade Marxista. É Bom isso aí. dia, Bom dia, pessoal. até amanhã.